bem. Calma. Daí você vai, se você não tiver, você vai ler. Não. Você clica agora em criar. Agora você clica nas três páginas. Agora você vem em criação. Agora em três parágrafos. E vem em clássicos. E aqui vem clássicos. Você vem fazer e coloque mais. Você pode dar um não. Calma aí. Gente, essa pessoa vai fazer o meu. E pronto, pessoal, já tá no seu computador. E lembre-se, não pode ver porque ela é de graça, gente, mas você fazia vender. Você pode comprar, você pode fazer camiseta também. Você pode fazer camisa.
duas horas que vai estar lá. Vamos ver. Vamos embaixo. Vamos ver. Aqui tá, aqui. Olha que bonita, gente. Assim, espero ter ajudado vocês todos. Tem pessoa.